Mais de l'œil vieux, ça. Je crois que
유가다 어떻게 Não sei, mas se for uma questão de dinheiro, se for 100 euros, já vai. Tu não é muito mais velha que tu tive de dinheiro. Não fica para a culpa, não, que é bom. Não, se fores tu, vais tu ir. Vais no carro do teu carro e eu vais com ela. Tem o tipo de dor. Não, não tem. Há de ser um problema. Dá o teu voo às 10. Eu apanhei um avião negro, de ver e ia porque não dá para o copo de negro. Mas para este... E o escuro negro também vai lá, morreu. Alguém que vai jogar por mim. Estava disponível para o... Para o negro, igual. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
sabia, senti. Vamos.
Yeah!
querem ir para a bancada? Que assim aparece na televisão, que não é do outro. Aparece com um banco, não aparece com nada. Vou levar para ali para a porta. Puta, não leva uma presente em cima.
Então, mano. Claro. Já tu é que vai levar alguém e quem é quem? Espera aí, olha, se calhar ela já não quer. Olha, se calhar ela já não quer. E ver a menina e montar a imagem do céu. É? Ó Luís, anda lá aqui, Luís. Estás já com ele? Acho que ela já não quer ir no seu lugar. Mas já está uma dica. Next.
O caranhaga facilmente faz o break agora. Oh!
A Ucrânia está. Está Isso é boa? Pode.
Thank you.
Obrigado. São 10 minutos. Estás a pedestal, como estou-te a ver.
Então, se eu estou aqui em cima do primeiro andar aqui, vim chegar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
I
Yeah!
Obrigado.